Anderson Marinho Maia é mestre em Ciências da Religião pela PUC Minas. É professor de Filosofia, Geografia e História em escolas particulares e públicas de Belo Horizonte. Tem especialização em filosofia pela UFMG e em psicopedagogia pela UNIBH. Atualmente é professor da Faculdade de Ciências Sociais Aplicadas de Belo Horizonte, onde leciona nas áreas de filosofia, sociologia e estágio supervisionado de pesquisa. Em sua pesquisa de mestrado, investigou a manifestação da Umbanda na região metropolitana de Belo Horizonte, fazendo um paralelo entre tradição e contemporaneidade. O resultado desta investigação você acompanha no Religário de hoje. Seja bem-vindo, Anderson. Quer sugerir um tema, fazer um comentário ou dar alguma sugestão? Você pode fazer isso pelas redes sociais. Flávio Senra pelo Twitter ou pela página Religar e Conhecimento e Religião no Facebook. Mas você pode também ter notícias do programa e fazer contato com a nossa equipe através do site tvhorizonte.com.br Religari. Anderson, eu gostaria de começar essa nossa conversa, primeiro cumprimentando pela pesquisa que você é, desenvolveu sob orientação do professor Mauri Carlos Ferreira, lá do mestrado em Ciência da Religião da PUC Minas, mas queria saber por que, é que você escolheu essa, essa temática né, da Umbanda na região metropolitana de, de Belo Horizonte. Bem, primeiramente gostaria de agradecer né, pelo convite de é um estar prazer. aqui hoje no Religari. É, na verdade minha formação é história né? e eu sempre tive interesse na questão das minorias no caso da formação do Brasil né? de um povo é, de origem africana que deu muita contribuição para o país e, e continua ainda de certa forma marginalizado né? então com com os aspectos da história da sociologia da antropologia me despertou o interesse de fazer sobre a umbanda né? que é conhecido tipicamente uma religião brasileira Sim. Acho que basicamente é isso. Sim, nós na apresentação falamos a umbanda é uma síntese das religiões é, brasileiras. O que é que significa falar isso? Na verdade, a umbanda ela é uma religião híbrida, né? No sentido de que ela tem uma facilidade muito grande de incorporar outros elementos de outras de outros segmentos religiosos, né? Não é à toa que na dissertação eu, eu utilizo da da, do mito né, da pedra anfíbio que Mário Chagas fala, né, já retratando a Macunaíma, a Oswald de Aranha, né, a Graça de Aranha também, na questão de que a, esse mito ele é, uma, é um lodo no fundo da água, né, é um, uma, um lodo um pouco mais duro no meio da água, e fora da água é uma pedra dura, talhada e esculpida à mão. Né. A Umbanda ela tem essa, esse fenômeno religioso muito rico de plasticidade, de incorporar outros valores, né, e ao mesmo tempo manter uma identidade. Sim, Tem uma, uma curiosidade é, assim, para alguns pesquisadores da, da área, que é o fato do, do censo é, feito pelo IBGE mostrar um, uma membresia relativamente pequena, aliás, relativamente não, pequena, é. mas ao mesmo tempo o imaginário da Umbanda parece tão disseminado é, na, na sociedade. Como é que você como pesquisador entende é, essa diversidade entre o dado, né, do censo do IBGE e a presença da Umbanda no imaginário brasileiro. É, tem dois aspectos é, importantes. Né? Um, que de certa forma é, os adeptos têm, têm diminuído bastante. A partir da década de 70 para cá começou a ter um, uma certa diminuição então, de Então, isso algum... é um fato já? É, de certa forma, sim. O outro é o preconceito, né, onde quando a gente começa a desenvolver pesquisas sobre a Umbanda, percebe-se que a maioria dos brasileiros conhecem. É, vão às vezes ou já foram alguma vez mas quando se fala de umbanda né de Candomblé também aí também especificamente essas religiões afro-brasileiras é, é como se fosse o outro né aquele o distante o diferente então isso eu acho que reflete de certa forma o preconceito que, que vem dessa herança aí do Brasil colônia mesmo Entendi. né sobre o negro sobre o marginalizado entendo a umbanda é uma religião brasileira isso e qual que é a história dessa religião? Não, pois é tem na verdade assim né, Nós temos os clássicos da estu, dos estudos sobre o negro o primeiro foi Nina Rodrigues só que ele privilegiou mais o campo da, da Bahia né dos iorubanos, que deu origem ao Candomblé mais tradicional da Bahia aqui em, na região Sudeste predomina o Candomblé Banto né então quer dizer a perspectiva da umbanda na região Sudeste ela vem de uma diferenciado né, Nina Rodrigues tinha muito preconceito apesar de ter sido um, um médico que deu um, né, bastantes estudos sobre o negro, mas ele tinha a teoria de Lombroso, né, do propositivismo, de que o negro era atrasado. O seu discípulo, e que as, Arthur essas Ramos. manifestações eram manifestações primitivas. Primitivas atrasadas. é que deveria sofrer algum processo de purificação. Né? Aí, Arthur Ramos, que foi o seu discípulo, ele já é, democratizou mais a importância do negro no país, né? e ele sim vai fazer um estudo e diz que o banto é tão rico a sua linguagem no Brasil, mas em questão de rituais. Né, é pobre em relação a ter a, a existir pesquisa já na época. E ele primeiro fala que o termo Umbanda, na verdade vem de Quimbanda aqui, em Angola, significa mestre ou sacerdote, né, feiticeiro. Aí depois, pela Federação do Rio de Janeiro, tem-se uma outra versão, que eu considero mais simbólica, na né, dissertação tem falado, que é do Zélio de Moraes, né? Mas é um grupo de federação do Rio de Janeiro e São Paulo que tenta justamente purificar de alguma forma o que era considerado primitivo, né, dizendo de um jovem que foi numa mesa kardecista, né, manifestou-se um caboclo, não foi aceito, então ele falou: então eu vou iniciar um novo culto. Mas a gente sabe que a Umbanda, ela realmente tá, a raiz dela está né, nas penumbras da colônia. Sim, sim. Eu até coloco isso na dissertação que Diana Brau já, já, já denunciava isso, né, dessa questão dos Hélio de Moraes. A Umbanda é anterior a isso. Sim. Né? E aqui em, em Minas Gerais, na região. Os, os, os pais de santo, mais de santo mais próximos do candomblé, quando se fala de Zélio de Moraes, né, um, pode-se chamar um banda mais africanizada, eles nem, não conhecem. Né? Então, é. quer dizer, ela, ela é muito mais popular, né? ela é muito mais espontânea em Minas Gerais. É. Os, os manuais falam muito dessa matriz no Rio de Janeiro. Né? É. Ela, é mais, ela é mais divulgada. E, especificamente é, em, em Belo Horizonte, na região metropolitana, quais são os dados da... da as primeiras é, manifestações da, da umbanda não é você está tô uhum. entendendo seu argumento é sempre de, de identificar essas origens de, no Brasil colônia é? então o que é que, que já foi identificado o que é que você como pesquisador já é, localizou das primeiras manifestações da umbanda Isso. na região metropolitana de Belo Horizonte é, Laura de Melo Souza né ela, ela já vem dando essa questão do nome chamado Calundu, que é justamente provavelmente cultos bantos mas, assim é um bando especificamente você não consegue identificar a origem dela né justamente talvez por causa dessa plasticidade que ela apresenta não tem uma linhagem igual Candom black um pai de santo passa para um filho e o filho vai criando outros né um bando ela nasce espontânea e ela também vai criando outros grupos espontâneos então começam se adeptos no lugar daí a pouco eles migram para outro lugar né E por isso que ela é muito ela normalmente ela é feita no canto da casa aí vai um cômodo né e e assim ela é muito espontânea nessa expressão. Sim. Então é difícil identificar historicamente o surgimento umbanda, né? por ela ser muito popular. E é possível identificar algum período em que é, as casas de umbanda ou, ou os umbandistas começam algum tipo de, de organização e com isso ganham uma visibilidade? É, pois é, e na questão dos clássicos, depois de Arthur Ramos, nós temos hoje Bastide, né? que foi muito importante na, na área social. E aí contribuição ele, muito relevante, é, né, para o entendimento desse tema. Até hoje, né. Embora depois ele vai sofrer algumas críticas em relação à umbanda, mas a, em relação aos seus aspectos sociológicos que ele desenvolveu, é, os, todos os pesquisadores, né, têm, dão um braço a torcer que realmente ele deu uma contribuição muito grande. Quando ele vai falar da memória coletiva, né. Então ele fala que é, a migração do africano para o Brasil, ela sofreu esse processo de memória coletiva como qualquer aspecto social religioso então você passa da memória coletiva para a memória individual essa memória individual tenta resgatar a memória coletiva mas ela já perde elos né, que não tem como mais resgatar e aí o simbólico entra nesse lugar então ele fala que o primeiro corte dessa memória coletiva foi com a vinda dos africanos para o Brasil que era a linhagem passou a ser nação porque misturou várias etnias né? e Rui Barbosa queimou os documentos dos registros que tinham Alguns historiadores falam que é porque ele não queria mostrar a vergonha que teria sido a escravidão ou, por outro lado, não queria pagar a indenização aos seus antigos donos, né? Que uma vez que o escravo era visto como mercadoria. E a segundo, o segundo corte foi quando passa da mão de obra escrava para mão de obra livre, né? E o terceiro quando industrializa e tem a urbanização do Brasil. Aí a umbanda manifesta como uma religião afro-brasileira dentro do meio urbano, que ela consegue de alguma forma é, resgatar essa memória onde o candomblé, precisa de um espaço mais natural, não con conseguiria mais manter. Sim. E aí então começa assim a, digamos, a, a cidadania, a visão mais pública da, da Umbanda no país. Isso. É, e aí a federação, as federações do Rio de Janeiro e de São Paulo, né que o Rio de Janeiro acho que tem centenas de federações, o Roger Bastide mostra isso em 1941, eles começam a divulgar a Umbanda, né, e aí ele fala de depuração e valorização. Depura o que acha primitivo, mas valoriza aquilo que acha que deve ser valorizado. Né? Ele fala: na, na religião você não consegue acabar com tudo. E aí então começa a nascer essa divulgação aí de Umbanda como religião brasileira. Nós vamos continuar a nossa conversa. O Religare de hoje recebe o mestre em Ciências da Religião, Anderson Marinho Maia. Nós estamos falando sobre a Umbanda na região metropolitana de Belo Horizonte. Nós vamos para um breve intervalo, voltamos já.